Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é Paulo do canal Põe Focos e mais um vídeo no canal. E esse vídeo é falando sobre a questão da polícia penal, né? Que nós recebemos aquele ofício que todo mundo já sabe e tudo mais. E no caso eu estou organizando aqui a rotina de estudo e tô fazendo esse vídeo para tirar algumas dúvidas da galera que tá lá no grupo, tudo bem? O tema do vídeo é esse, mas antes de começar esse vídeo, você sabe que eu tenho que fazer o merchan do canal. Então, se o canal tava merecendo um valeu, ou um pix, ou um super chat, como a galera tá fazendo nas lives, a gente agradece, porque é uma forma de você nos incentivar a continuar nesse trabalho, buscando informações, fazendo sacrifício, deixando de estudar por horas para trazer conteúdo aqui pro canal. Então, quando você ajuda o canal, você diz assim: Paulo, o teu trabalho tá excelente, continua, toma R$2 para incentivar você, porque enfim, né, vivemos no mundo capitalista, ninguém aqui é socialista nem comunista, então nós precisamos desse carinho, que é esses mimos que vocês fazem aí com a gente, tá? Mas se você não puder nenhuma coisa nem outra, tudo bem, só vou te pedir algo aí sim, cara. Se você realmente quer ajudar esse canal, eu sei que as pessoas não dão valor para isso, mas a gente que é produtor de conteúdo, vocês não têm ideia o quanto tu ajuda quando tu deixa o like ou dislike, compartilha o conteúdo, deixa teu comentário, enfim, a tua inscrição, porque as pessoas acham que basta acessar aqui e tudo mais. Não, gente, não basta vocês assistirem, vocês precisam deixar o like e comentar, porque quando vocês fazem isso, vocês geram engajamento no canal para a plataforma, que a plataforma, o YouTube, ela trabalha com robozinho, o algoritmo. Esse robozinho, ele só propaga o meu canal, faz a propulsão, quando vocês dão like, comentam e se inscrevem, porque aí ele incentiva, ele acaba indicando o meu conteúdo para outras pessoas. Então eu perco um pouco desse tempo para te dar essa consciência, porque olha, eu acabei de estudar aqui, olha, o meu material de estudo, acabei de estudar e tudo mais, e agora eu tô dedicando um tempinho para fazer um vídeo aqui, porque eu acredito que eu tenho algo a contribuir com vocês ao longo desse tempo. E o canal também é patrocinado pela plataforma Nova. Então, se você gostou de alguma coisa da Nova, gente, entre na descrição do vídeo, clica aí. Se você gostou, o dinheiro e o valor do curso deu no seu bolso, beleza, compre usando o nosso link, que além de você ganhar um descontinho, você ajuda na nossa filiação, certo? Certo, Paulo. Então vamos lá, né, direto para o material que eu escolhi aqui. Eu coloquei até a mentoria da Polícia Penal, que eu já estou fazendo e vou explicar isso para vocês. Mas antes, deixa eu ver aqui, que foi que eu selecionei aqui? Bom dia, gostaria de informações, se puder me ajudar, agradeço. Pode mandar mensagem em áudio? Aí eu não sei o que foi que ele mandou em áudio. Deixa eu ver aqui, tomara que não tenha palavrão. Bora ver, o que mandou? Deixa eu tentar explicar aqui. Eu não tenho experiência com concurso público. Tá, olha só, deixa eu pegar esse áudio dele e aproveitar e também usar aqui a canetinha para poder utilizar esse guerreiro ou guerreira para explicar como é que eu acho, tá? Olha só, gente, deixa eu primeiro aqui entrar aqui a canetinha, né? Nós já temos a canetinha, vamos colocar essa aqui. Primeira coisa que eu vou colocar para vocês aqui, olha só, olha aí, gente, a primeira coisa, no caso, ele falou: não tenho experiência em concurso público. E tá aí, olha, preparação para concurso público. Tá aí, o nosso amigo falou: não tenho experiência em concurso público. Galera, eu acho que essa parte aí da pergunta do nosso amigo, ela é algo pertinente para tudo. Eu vou falar para vocês uma coisa: eu tenho experiência em concurso público porque, assim, eu sou formado em direito, estudo há muito tempo, e outra, eu tenho estratégias de estudo. Tá aqui, olha, eu tô no, agora sim eu posso falar para vocês, eu tô estudando para Polícia Penal. Por quê? Porque eu quero passar em primeiro lugar, eu quero realmente ter o privilégio, o prazer
chegar assim, olha, eu passei em primeiro lugar. Para passar em primeiro lugar, galera, não tem muito mistério. Você precisa se dedicar arduamente. E no meu caso, não é que eu me dedique 8, 10 horas por dia, porque eu não tenho esse tempo não. Mas é porque eu tenho uma experiência a longo prazo. Então, agora eu já posso ter esse luxo de dizer assim, não, eu vou lá fazer essa prova porque eu quero chegar e passar em primeiro lugar. Mas uma das principais coisas para você desejar passar em primeiro lugar, você precisa dominar o conteúdo programático. Como é que tu quer fazer a prova depois? Como é que tu quer passar numa prova de concurso estudando pós-edital? Não existe isso. Você tem que estudar agora. E outra coisa muito importante, esse vídeo vou logo avisando para quem está aqui. Eu sei que o meu público é policial penal. E eu vou falar aqui, galera. Dane-se se você quer vídeo curto. Se você quer vídeo curto, vai pro short. Teu lugar não é aqui. Eu só quero ficar com pessoas que realmente querem alguma coisa. Bom, a principal coisa é você precisa realmente estudar. Você precisa entender o conteúdo programático. Você precisa ter o cronograma. Tá aqui, eu até imprimi aqui. Tá aqui, ó. Você precisa pegar o conteúdo da SIAP. Tá aqui, ó. Imprimir. Todo esse conteúdo que tá vendo, vocês estão vendo aqui, tu tem que dominar de cor e salteado. Agora, como é que eu domino um conteúdo programático? Bom, a primeira coisa que você vai ter que fazer é não tendo experiência. Então, o primeiro passo... Ah, Paulo, por que tu não para o vídeo? Ah, porque eu quero falar aí, vocês ouvindo aí. Primeiro passo é organização. Então, deixa eu dar uma pausinha. Primeiro passo, galerinha, é organização. Paulo, o que significa organização? Galera, eu fico muito pé da vida com candidato mimizento, candidato arrogante, candidato ignorante, candidato prepotente, enfim, candidato com ideologia extremada, detesto, igual Leila Torraca, detesto. Por quê? Porque, galera, no final das contas, essa galera não passa, né? Tu não vê depois, tu só vê rompantes de sabedoria e tudo mais, que faz e acontece, mas cadê essa pessoa depois quando tem o edital? É tipo na PM. Eu fiz CFO, passei, né? Fiquei no bolo lá, com a minha média 71, nota de corte. Ela foi 69. Mas eu digo assim, a galera, ela não é humilde, né? Nós temos que ser humilde e estudar para fazer o nosso e tudo mais. No meu caso agora, vou fazer a Polícia Penal para ver se eu passo em primeiro lugar e tudo mais. Também estou estudando para o meu concurso de delegado. Vou fazer agora o ENAMA, que é o Exame Nacional da Magistratura, a prova dia 14 de abril. Eu tenho material, eu me atualizo e tento fazer esse conteúdo aqui. Só que é difícil, por quê? Porque a galera, ela é muito acomodada, a galera não se mexe. Pô, olha só, eu sou um candidato, imagina, eu quero ser policial penal, eu sou um candidato. Eu sou um candidato e eu quero passar no concurso. Então, qual é o primeiro passo que eu tenho que fazer? Tá aqui, eu coloquei. É a organização. E depois? Olha só, galera. Quando você vai fazer o concurso e você não tem experiência, o primeiro passo que você tem que fazer é organizar. Organizar a tua vida. Organizar o teu ambiente. Se você não tem o ambiente de estudo, não interessa. Compra uma mesinha. Vai na OLX, na Shopee, sei lá o quê. Uma mesa de bar de ferro, uma cadeira de ferro que você abre, fecha e coloca onde você puder. O que importa é um espaço para você sentar e estudar. Então, o primeiro passo é organização. Dentro da organização, galera, é se eu quero aquele cargo público, a primeira coisa que eu tenho que fazer, o que é? É ler a porcaria do edital, sabe? Isso me dá uma raiva, porque o cara quer passar no concurso, no grupo, por exemplo. O que eu vejo de asneira que as pessoas falam? Uma asneira sem tamanho, só falam mercadoria. E tu percebe que essa galera não vai passar. Ah, Paulo, tu tá sendo muito radical. Não, não é. Não passa. Por quê?
Porque primeiro, não tem foco. Segundo, não estuda direito. Terceiro, não lê o edital, não está conectado, não tem as estratégias de estudo, não faz nada disso. Eu sei disso porque eu já reprovei e eu também já passei. Hoje eu estou na luta. Por exemplo, eu vou comprar o curso da minha parceira aqui do canal, que eu tenho até que fazer a filiação e o cupom novo do Corrente Jurídica. Eu vou fazer o TSE Unificado, vou comprar o curso dela. Me deu um baita descontão aí, né? O curso está R$1.500. Peguei um bom desconto, né? Pela parceria aqui no canal. E isso, olha só, eu estou gastando dinheiro para qualificar e poder até falar aqui para vocês. Eu fiz o concurso da PM oficial. Passei. Tudo bem que eu levei... Eu gosto de falar assim, levei ferro, levei pau. A galera fica falando assim, ah, tu levou pau, levou ferro. Tá, eu levei o farelo, me dei mal na redação. Isso é verdade. Por quê? Porque é uma redação temática. Se você não sabe a pergunta, ferrou. Agora, quando é uma dissertação em que você tem que escorrer, né, um tema lá proposto, é muito mais fácil usar o enrolation. Agora, quando você é perguntado sobre a teoria da co-culpabilidade e os efeitos na teoria geral do crime, se você não sabe o que é isso, ferrou, tu não vai conseguir desenvolver. É a mesma coisa que aconteceu comigo no direito penal militar, que não é a minha praia. Eu só fiz a prova de enxerido, mas eu consegui passar, isso que importa. E agora eu tô num novo desafio, que é aqui, ó, polícia penal, mas eu quero passar em primeiro lugar, enfim, você sabe, né, que eu passei e tal, e larguei lá e tudo mais. Então, primeira coisa, assim, voltando aqui para minha estrutura é, não tenho experiência, beleza, mas, primeira coisa, é organização. Dentro da organização, primeiro passo, né, a primeira coisa a ser feita é, leia o edital. O que eu, agora eu vou falar umas coisas, mas não te ofende, tá? Para de ser mimizento, como diz o nosso ex-presidente. Vai chorar até quando? Chega de mimimi, que ele dizia, né, na época da pandemia. Mas enfim, certo ou errado, e falava assim. Mas eu quero dizer para vocês é, cara, tem candidato que não lê o edital, sabe? Como é que eu posso trabalhar um candidato desse, um aluno, se o cara não lê o edital, o cara não sabe interpretar? O cara não sabe interpretar. Eu vou te dar um exemplo aqui de interpretação que os caras não sabem fazer. Vou mostrar aqui, peraí. Olha só, galera. Esse aqui é a tabela do concurso passado. Se vocês perceberem, nós temos a quantidade de vagas aí, né? Masculino. Para vaga, nós temos 1.292 vagas para homem e 354 para mulher, né? Que aí vai dar em 1.600 vagas. Beleza, isso aqui é o CR. 1.600 vagas. É a vaga, desculpa. Essa aqui são as vagas. E aqui é o CR. Quanto de CR para homem? 234 para homem e 65 para mulher. Isso aqui é o que está no edital. Tá? Beleza. Aí o que acontece? Aí nós temos uma outra galera que também, na verdade, quando eu falo tudo isso, que eu quero dizer assim, quando o candidato lê o edital, ele não é ludibriado, enganado por qualquer pessoa. Então, assim, eu fico triste porque a galera cria uma narrativa que hoje, por exemplo, tanto do bombeiro passado, PM passado, CEAP passado e civil. Até a civil foi mais tranquilo. A civil, se você lê o edital, você não é enganado. Mas a questão, por exemplo, até hoje eu vejo a galera não fala de maneira correta. Por exemplo, aqui eu estou mostrando para vocês o que está no edital. Eu não estou inventando, isso está no edital e está dizendo quantas vagas são vagas imediatas para homem, 1.292, para mulher, 354. Tá aqui a distribuição, tá aqui. Beleza. No caso aqui, ó, Tapajós, bora botar Tocantins. São 82 vagas para homem e 11 para mulheres. Só isso. Beleza. E tem o CR. E o CR é composto de quantas vagas?
Para homem, 13. Para mulher, 2. Aí você pega assim: nossa, Paulo, 2 vagas de CR? Não é muito, é pouco. E aí a galera fica: ah, mas não pode, ah, não sei o que. Cara, aí cria uma ideia de que a gente que é candidato pode bater de frente com a administração pública, que a gente pode ir lá bater panela, sabe? Umas loucuras. Se bem que o próprio edital, ele abre oportunidade para qualquer cidadão impugnar o edital. Sabe, tem as vias legais para isso. O próprio edital fala: gente, tá aqui o edital. Foi publicado dia 10, vocês têm até o dia 15 para recorrer e impugnar esse edital, que a administração vai verificar se tem viabilidade ou não o teu argumento. Se eles indeferirem administrativamente teu argumento, tu entra com a ação na justiça e suspende o concurso. Só que a galera não faz isso, porque, cara, it's money, é caro. Você tem que pagar um advogado em uma defensoria pública, que se você não pode, ou no Ministério Público, enfim, fazer onda. Mas como é fazer onda? Bagunça? Não, é organizar, criar um grupinho lá no Ministério Público e tudo mais. Mas não, não fazem isso, perdem tudo, só quando sai da prova: ah, agora que eu não passei, tem que impugnar o edital. Pô, para lá, não é assim, a gente não tá numa república de banana. E outra coisa que eu detesto, sabe? É a galera dizer assim, e todo mundo começa a replicar essa informação: ah, esse edital tá errado, não sei o que. Cara, quando tu faz a tua inscrição, tu assina embaixo as cláusulas do edital. Se tu recorreu e tu impugnou algum item do edital, mas a banca não aceitou, e depois tu não entrou na via judicial, perdeu. Só que as pessoas não conseguem nem dialogar. Sabe o que eu acho mais triste? Eu tô falando aqui, eu tenho o meu canal, e eu falo isso, a pessoa me assiste, me detona, e acha que eu tenho que engolir isso. É muito triste, porque a gente tem liberdade de expressão, sabe? Tá lá no artigo 5º, inciso... Qual é o inciso, Paulo? Inciso 9, liberdade de expressão, né? Artigo 5º, inciso 9 da Constituição. Quer dizer, a pessoa, ela quer estudar direito administrativo, direito constitucional, mas ela não consegue entender que nós vivemos numa democracia e ela não consegue respeitar o próximo, tanto juridicamente, quanto eticamente, quanto religiosamente. Não consegue. Eles pegam esse teclado aqui, ou o celular, eles detonam, eles não respeitam a honra, tanto objetiva quanto subjetiva, de qualquer pessoa. Eles não conseguem dizer: olha, com data máxima venha, discordo da sua opinião, por isso, e o debate acontece. Mas não, tu é um bosta, tá não sei o que. Sabe, uma baita de uma ignorância, que eu tenho até pena. Se essa pessoa passa, pega uma pistola e vai prestar serviço para a sociedade, eu tenho muito pavor disso. Porque as pessoas, elas acabam preferindo a redução, o atrofiamento intelectual, do que estudar, do que entrar no debate, ler um livro. Eles apenas são filósofos de rede social, de 140 caracteres. Pegam a complexidade de temas humanos, como Freud desenvolveu várias coisas dentro da psique humana, a pessoa quer reduzir isso em 140 caracteres. E é adepto da teoria mais fácil de dizer do mundo: bandido bom, bandido morto. Mas se teu pai, teu irmão, algum parente teu for preso injustamente, ou a polícia chegar atirando, aí tu não vai dizer que bandido bom, bandido morto. Tu não vai dizer que a polícia tá certa em chegar primeiro atirando. Pá, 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 pá. Exemplo: a tropa do exército metralhou um carro de família. Tava lá um pai, uma mãe, crianças, uma avó. Metralhou, matou o motorista. Ah, tá certo. Ah, era trabalhador, pô, foi mal. Será que é isso que a gente quer do Estado? Eu fiz pós-graduação em criminologia, com ênfase em direito penal e processual penal. Cara, é muito triste ver pessoas que formaram em direito, estão debatendo bandido bom, bandido morto, e os professores, tudo com mestrado, ou doutorando, ou doutorado, tem que olhar para aquela pessoa na sala e rir. Rir da ignorância, sabe?
ri da pessoa que não consegue pensar a cognição. A gente não está no mundo da barbárie, a gente está no dos selvagens, dos bárbaros, a gente está numa civilização. A gente quer uma sociedade segura, sim, mas não da base do fuzil, cara, de matar todo mundo. Eu não quero estar no trânsito para duas viaturas e o cara rau, uma rajada de tiro em mim sem perguntar quem sou eu. Enfim. Mas isso eu acho que eu tô falando aqui, né, era para estar falando. Me exaltei. Desculpa. Eu sei que eu vou receber muitas críticas, mas faz parte do trabalho e eu tenho que fazer isso. Lembrando, eu tô fazendo vídeo para a Polícia Penal. Dane-se quem não gostou. Se você não gostou agora do que eu falei, sai do meu canal. Sai. Sai daí, não preciso de você. O meu salário cai todo mês na minha conta, faço meu trabalho e eu recebo aqui, olha, eu recebo aqui várias mensagens de pessoas que agradecem tudo que eu já fiz. Então, em nome dessas pessoas, eu tô fazendo o que eu faço. E se você não gostou, dane-se, sai do meu canal, sai, desliga, sai daí. E se tu comentar aqui de maneira ríspida, eu te bloqueio, tu só vai me ver, não vai poder falar. Bom, fazendo as ressalvas, continuando aqui. Então, eu fico muito triste que as pessoas não leiam o edital. Elas não conseguem comentar e dizer assim, olha, eu impugnei esse item do edital, mas não deu certo. Entrei com o meu advogado, estamos lutando. Não, fica nos grupos falando abobrinha, sem conexão alguma, dizendo que não sei o que e aquilo acontece. Enfim, então assim, tá aqui. Essas são as regras do edital. Bem ou mal é o que tá. E aí vem a grande cagada. Olha só, o item do edital 11.3. Olha só, ele diz: serão considerados aprovados na prova objetiva os candidatos que obtiverem o mínimo de 50% da pontuação total da prova e não obtenham pontuação zero na língua portuguesa. Bom, esse é o primeiro passo de qualquer concurso. Para você ser considerado aprovado, tem que fazer 50% e não zerar português. Beleza! Show de bola, né? Você chegou no ponto muito fulcral, né? Ou seja, é fazer o mínimo, 50%. Galera, prova do bombeiro, prova da PM, sabe? Por exemplo, PM, 70 mil pessoas fizeram a prova. 70 mil de 100 pontos. Quanto é a metade de 100 pontos? 50. Olha só, de 70 mil... 54 mil candidatos não conseguiram fazer 50 pontos, fizeram 49, certo? E ou, dentre esses aí, eles não conseguiram fazer o mínimo da básica ou da específica. Ou seja, nos critérios da prova, se lascaram. Então, assim, como é que a gente quer melhorar? Se a gente não sabe as regras do edital, eu tenho que fazer pelo menos 50% e não zerar português. Aí o cara me faz 49, sei lá, ele faz 38%, ele faz 38 pontos da prova, que é 25, né? Ele faz 39 pontos da prova, mas ele zera português e ele é eliminado. E aí ele vai chorar junto com uma galera: é um absurdo essa prova, esse edital, como é que eu zerei português e eu sou eliminado se eu fiz 39 questões, se eu errei uma, enfim, fora português e tal. Pois é aquela história, né? Você tem que ler o edital, saber as regras do jogo, é o primeiro passo. Beleza, então esse é o pontapé inicial. E aí nós temos isso aqui, olha, essa que deu o grande bafafá, o grande chororô. É o começo, junto com o movimento excedente, foram 50%. Eles que deram o pontapé inicial por conta da falta da leitura do edital, que diz o item 11.8, que fala o seguinte: somente serão corrigidas provas discursivas dos candidatos aprovadas na prova objetiva e que estejam bem mais classificado até duas vezes o número de vagas. Olha só, aqui existe uma lacuna. Vagas. Só que era para dizer vagas imediatas. Ele não colocou isso. Tá vendo? É uma das coisas que ninguém falou. Olha, temos vagas de provimento imediato e vagas de cadastro reserva. Quando ele coloca vagas, pelo menos dá a entender vaga é a somatória dos dois, não da imediata.
E aí isso poderia ter sido impugnado. Não sei se foi, eu tenho material para fazer vídeo sobre as impugnações, não sei se falaram sobre isso. Mas tá aí, ó, vagas. Vagas o quê? Imediatas ou cadastro de reserva? Não se fala. Quando ele fala vaga, na minha interpretação, ele engloba as duas situações. Ou seja, a nota de cálculo de corte pode ser feita pela soma das duas vagas imediatas e cadastro e dá mais gente. Mas eles não. Eles optaram para fazer o cálculo em cima apenas o quê? Da vaga imediata. Ou seja, diminuindo cada vez mais o número de redações corrigidas. Beleza, então tá aí, olha. Número de vagas aqui, né? Número de vagas que estão concorrendo conforme a escolha pelo candidato no ar da inscrição da região de lotação da vaga, respeitados os empates da última correção. Nesse caso, é a nota de arrastamento. Beleza, então uma das coisas que a galera reclamou muito foi isso. E depois, galera, e depois nós temos o que aqui? Isso aqui. É isso que está batendo na galera. Essa é a parte que está batendo muito. Olha só, aqui que nós temos aqui, galerinha. Nós temos esse item aqui, ó. Esse item, ele tá realmente, ele foi o grande vilão desse concurso. Nossa, eu não consigo mudar aqui a tampa da caneta. Rapidola, galera. Pronto, tá aí. Nós temos esse item aqui. Esse item, ele fala o quê? Até arrisquei muito assim. Ele fala, o candidato não classificado será eliminado. Esse item todinho aqui detonou os excedentes. Ou seja, como é que tá, Paulo? Foi assim, nós temos o CFP. O CFP, ele chamou quem passou nas vagas e quem passou no CR. Respeitado o que? A classificação. Então tudo isso aqui é feito a partir da classificação. Perfeito. O problema é que a somatória disso aqui na região, por exemplo, de Tocantins, que fala que homens, vagas é até 82, mulheres é até 11. Beleza. Aí quantas pessoas eu vou chamar para fazer aqui é vaga, tá? Vamos colocar aqui em cima. Aqui é vaga. Vaga até 80, até a posição 82 e até a posição bem aqui, 11. Beleza. E depois chamar o quê? O CR. Homens, quantos? 13. Até 13. E mulheres, quanto? 2. Ou seja, no final, aqui vai dar 95 vagas e aqui vai dar 13 vagas só na minha região, Tocantins. Lembrando, claro, que nós tivemos a primeira fase, que é objetiva, que eu tirei 35 pontos, mais 48 na redação. Aí eu fiquei com 83 e só nessa primeira fase eu fiquei na posição 22º lugar. Aí nós tivemos a segunda fase, que foi o psico, aí eu passei. Aí nós tivemos a terceira fase, que foi o médico, tá? E nós tivemos no meio disso aí a quarta fase, que foi o TAF, e já tínhamos mandado a documentação, que seria a quinta fase, que é a investigação social. Só que nesse caso aqui, galera, eu tive que abandonar. Bem aqui, ó. Eu tive que abandonar. Por quê? Por essa regra do edital aqui do item 16.3. Eu não podia passar no TAF, bem aqui. Eu não podia vir para cá. Por quê? Porque depois todo mundo que passou ia ser convocado para o CFP. Só que eu não me lembro a quantidade. São 1.942 vagas, somando vaga mais o CR. Era essa a quantidade.
para cada região. Nesse caso, se eu tivesse ficado na minha região, como são 95 vagas, o que que eu teria feito aqui? Eu teria queimado uma vaga, menos uma. Quantas pessoas queimaram aqui na minha região? Menos 3. Quando finalizou o concurso para ir para o CFP, menos 3 não foram fazer as suas inscrições. E se eu tivesse finalizado, ia ser menos 4 só na inscrição, para ir fazer a inscrição. Nesse caso aqui, nós tivemos barra, aí depois foi não sei o que, remador, aí depois o abdominal e depois a corrida, que foi de 2 km. É, 2 km. E aí, lá na UEPA, né? Que a UEPA, ela começa aqui, né? E aí ela vai assim, ó. Essa aqui é a UEPA. UEPA. Nós corremos aqui. E grande parte já me conheciam no canal. E eu saí com eles, né? Dei a primeira volta, a segunda volta, a terceira volta. Na quarta volta, eu tava bem aqui, bem aqui, bem aqui, bem aqui. Quando eu cheguei bem aqui, e bem aqui tinha um relógio, ainda estava contando 11h49, quando eu dei a volta. E a mulher estava bem aqui, a instrutora. Ela falava, vem. E aqui tinha uma galerinha, que a UEPA é assim. E aqui estava a arquibancada. E a galera bem aqui embaixo. Ela gritando, vai cacete, vai que tu consegue. Era 11h49. E aí eu praticamente, galera, eu parei, quase eu paro. E fico lá esperando o relógio dar os 12 minutos. E aí, quase chegando... Tanto que meu foi 1 km 900 e, salvo engano, foi 1 km 979, eu acho, quilômetros. Faltou bem pouquinho para eu chegar nos dois. Eu não podia passar dessa fase, porque se eu passo, eu ia ser aprovado e aí eu ia passar para a fase de investigação social, como eu não tenho BO, e aí o meu nome ia estar no final, né, no CFP, ó. Meu nome ia estar no CFP, no Diário Oficial do Estado, o IOEPA, e eu ia queimar uma vaga, certo? Então, todo esse esquema que eu falo para vocês é conhecer o edital. Lembra, gente, eu não tô criticando quem é excedente, não é isso, mas é necessário a gente falar conforme que tá na regra. Porque a galera fica aí numa narrativa dizendo, assim, eles falam assim, ah não, tem que chamar os excedentes porque eles têm direito que é não sei o quê. O certo seria falar assim, olha, apesar do edital eliminar os excedentes, mas eles fizeram todas as etapas, então o Estado deveria ter, tipo, completado as vagas. Olha, fez a matrícula, sobrou em cada região 3, 4, 6 vagas, chama mais quem fez os exames médicos, chama essa galera para fazer o curso de formação. Só que tem alguma coisa fora da órbita que a gente não sabe. Olha, a gente não sabe por quê. Porque nós fizemos o concurso, né? O C208. Fizemos todas as etapas. Todas as etapas. No final, era a última etapa, o CFP. Beleza. Por alguma razão, são 1940, eu acho que é 42 ou 47 vagas, eu não me lembro. Por alguma razão, dessa etapa aqui, né? Porque grande da prova objetiva morreu muita gente e as pessoas fizeram as etapas. E aí o Estado poderia ter eliminado esse item, né? E chamado, porque sobrou 763 pessoas nessas etapas aqui. O certo seria não ter esse negócio e aí por cada região, né? Primeira região, segunda região, terceira região. Aí faltou aqui 2, aqui faltou 4, sabe? E foram faltando candidatos e nessa questão de faltar candidato, o Estado chamaria, né, para completar. Não há problema nenhum. Só que, galera, eu não entendo por quê. Eu não entendo, aí eu não sei.
Eu não sei qual é a treta, não sei qual é o problema que o governo do estado do Pará não quis quebrar essa cláusula. Lembrando que a PC mudou, foi a lei. Ela mudou a lei, aprovou a lei. Agora, não sei porque o edital, ele é só um ato administrativo, galera. Ele não é lei, não. Tá? Tecnicamente falando, isso aqui é o edital. São as regras do edital. Então, olha só, tem muita gente que fala no meme, né? Olha só, vamos pegar aqui. Na questão do meme, é assim, ó. Edital. Ó, minha letra é feia pra poxa, né? Deixa eu me ajeitar na cadeira aqui. O edital, galera. O edital, ele é apenas um ato. Ele é apenas um ato administrativo, tá? Ele é um ato administrativo. Lei é só uma forma de falar, porque não existe uma lei para isso. Então, quem que regulamenta? Quem é a lei que estabelece? Seria o edital, mas tecnicamente nós temos a lei lá no artigo 59 da Constituição, nós temos lei em sentido amplo e lei em sentido estrito, certo? Então isso aqui é uma questão doutrinária. Mas se a gente for falar ao pé da letra, o edital, ele é apenas o quê? Um ato administrativo. Sendo um ato administrativo, ele tem as suas regras, que está aqui. E dentre as regras do edital, ele fala, ele pode ser alterado a qualquer momento. Agora, o que eu não entendo, sabe? O que eu não entendo? Por que até agora o governo do estado não quer tirar esse negócio aqui? Inclusive fizeram até uns ofícios aí alterando, colocando esse item 16.3. Eles colocaram assim: item 16.3 está assim: 16.3.1, 16.3.2, 16.3.3. Colocando, eu vou pegar esse vídeo, esse material, eu vou fazer vídeo aqui. Cara, é tanta coisa, mas eu confesso para ti, confesso para vocês que eu não entendo por que cargas d'água o governo não muda esse edital. E aí, galera, para completar, veio isso aqui, né? Cadê, gente? Aqui, ó. Veio esta parada. Isso aqui pegou todo mundo de surpresa, galera. Todo mundo de surpresa. Um ofício. Um ofício da CEAPA. Da CEAP. CEAPA já. Da CEAP. Querendo justamente aquelas vagas lá que eu falei para vocês que sobraram. Aí, olha. Quantas vagas, Paulo? 160 sobraram. Sobraram. E eles querem fazer concurso. Quando foi feito isso? Dia 5 de fevereiro, cara. Aí eu fico imaginando quando os excedentes souberam disso. Eles ficaram muito pé da vida, né? Mas, enfim, então, assim, eu tô fazendo esse vídeo bem longo mesmo, porque só vê quem é policial, quem quer ser policial penal. E eu preciso explicar tudo isso, porque parece que a galera esquece. Bom, voltando aqui, olha. Primeiro passo é não ter experiência. Segundo passo, aliás, não ter experiência, né? Primeiro item. Primeiro passo é organizar. Primeira coisa, ler o edital. Olha como eu tive que fazer, perdi um bom tempão, porque vocês não querem ler o edital. Tranquilo. Depois que você lê o edital, qual é a segunda coisa, Paulo? Olha só o que tu tá fazendo, Paulo. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. 3 aqui, né? Nós vamos colocar o que aqui, Paulo? Vamos colocar aqui. Aqui. Primeiro passo, né? Segundo passo. Gente, se for eu aqui falando, o segundo passo é justamente é pegar o conteúdo programático, como eu estou pegando aqui. Então, essa é a segunda coisa. Vamos lá, voltar aqui, Paulo. Segundo passo, é ler o de, primeiro passo, ler o edital. Segundo passo já é esse aqui, né? É pegar o cronograma. Cronograma. É justamente você pegar o cronograma. E eu deixei isso bem aqui, cadê? Tá aqui, ó. Eu deixei bem aqui, ó. Olha, edital formatado, tá aqui o conteúdo. Tá aqui o conteúdo programático. Deixa eu mostrar para você. Tá aí o conteúdo programático que eu fiz. Eu separei o conteúdo programático. Certo? Então,
Isso aí é uma coisa que você precisa para ver se a gente consegue riscar aqui. Eu não consigo riscar, né? Queria era arriscar isso aqui. Assinatura, bora ver se eu consigo. Não, não dá. Eles não deixam riscar, filha da mãe. Então a primeira coisa é pegar o conteúdo programático. Só que eu não gosto de trabalhar com ele assim. Então o que é que eu faço? Eu pego ele em formato desse jeito. Bora ver aqui, Paulo, mostra pra mim. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, espera aí. Ah, Paulo, tá longo o teu vídeo. Ah, falei, aguenta, aguenta aí. Aí aqui, ó. Tá aqui o conteúdo programático que eu faço. Bonitão, né? Tá aí, olha como fica bonito. Será que eu consigo riscar aqui, gente? Olha, consigo riscar. Consigo apagar também? Consigo. Só que eu queria mudar essa caneta, né? Mas eu não sei mudar essa porra. Teria que mudar essa caneta aqui. Não sei. Será que eu consigo mudar por aqui? É, não sei. Não sei mudar. Pronto, me bati pra achar aqui, mas consegui achar finalmente. Então, galera, a primeira coisa que você vai ter que fazer, né? Uma das coisas é formatar. Olha como fica bonitinho depois que você formata. Então, tá aqui, olha. Eu peguei primeiro item do cronograma. Tá aqui, olha. Eu coloquei o artigo Direitos e Deveres Fundamentais, que ele fala dos princípios fundamentais, que é do artigo 1º ao 4º. Até aí tá tudo bem. Depois nós temos direitos e deveres individuais coletivos, que basicamente é o artigo 5º. Tá aí, ó, artigo 5º. Depois nós temos direito, que é o famoso vi lisp, né, que é assim que a gente fala. Então tá aqui, nós temos direito à vida, à liberdade, igualdade, segurança e à propriedade, que tá tudo no artigo 5º. Até aqui tudo bem. Depois nós temos direitos sociais, a nacionalidade e tal. Direitos sociais eu coloquei bem aqui, ó, os artigos. Olha, tá vendo? Depois, nacionalidade, artigo 12 e 13. Lembrando que nessa parte da Constituição, a tua, ela tem que estar atualizada com a PEC número 131, tá certo? Não vai esquecer disso, de 2023, que ela alterou o artigo 12 especificamente no parágrafo 4º, tá? Cuidado. Depois nós temos direitos e garantias, direitos sociais, direitos coletivos, sociais e políticos, que nesse caso aqui é os direitos políticos, tá? Que vai do artigo 14 ao 16. E aí vem a questão do último item do edital de vocês, que é os poderes, né? Nós temos o poder legislativo, judiciário e o poder executivo. E aí nós temos, olha, gente, como eu gosto de trabalhar com a topografia. Então nós temos o artigo, a seção 1 do Congresso Nacional, das atribuições do Congresso Nacional, da Câmara dos Deputados, do Senado Federal, dos deputados e dos senadores de 53 a 56, das reuniões, das comissões. Aqui nós temos a CPMI e a CPI e a CPMI, são as duas, né? Você tem o processo legislativo, aqui cai muita questão de prova. Tá aqui o 59 e o 60, que aqui nós temos as PECs. Quem é legitimado para propor a PEC? Aí você tem um terço da Câmara do Deputado e do Senado Federal, mas não é e, Paulo, tá? É ou, cuidado. Também nós temos o presidente da República e temos mais da metade. Ah, Paulo, não é assim não. Mais da metade das assembleias legislativas em cada uma delas com maioria relativa. São esses legitimados para propor PEC. Nós temos as leis. E nós temos aqui a seção 9 com a fiscalização contábil, financeira e orçamentária. Nós temos o executivo, né, que vai do artigo 76 a 91, com as seções. E a mais famosa é o artigo 84, esse aqui da 87 a 88, enfim, né? E por fim, nós temos o poder judiciário, tá?
que começa no artigo 92 e vai até o artigo 126. E aí, ó, tem que saber tudo isso aqui. Paulo, será que no concurso da Polícia Penal eu tenho que saber alguma coisa de Justiça do Trabalho, de Justiça Eleitoral, Justiça Militar? Geralmente não, mas tem que ler, é bom ler, porque eu não sei, vai que ele quer cobrar. E por final, aí o 125, 126, e esse dos Tribunais Regionais Federais e do, e claro, né, o mais odiado de todo mundo, o STF, que aí nós temos o STJ, nós temos o TSE, nós temos o TST e por fim nós temos o STM. E aí você tem, né, o STJ aqui, você vai ter o TJPA e você vai ter aqui o TRF. E aqui o TSE, você vai ter os TREs. Aqui você vai ter os TR. Ô, Paulo. Aqui você vai ter os TRT. Aqui você não tem nada. E aqui você puxa, né? O juiz de direito. Aqui você tem o juiz federal. Aqui você vai ter o juiz eleitoral junto com a junta apuradora. Aqui você vai ter o juiz do trabalho. E aqui você vai ter o auditor militar ou o juiz militar. Certo? Basicamente é assim que funciona toda a estrutura do Poder Judiciário. E detalhe, vocês estão percebendo como eu coloquei? Eu coloquei tudo bonitinho, os artigos que precisa ler, e aí é só fazer o trabalho de formiguinha. Você tem que ler esses artigos que estão do lado. Já é uma outra estratégia, né? No caso aqui, né? Você pega o cronograma e aí nós temos a estratégia. Cadê, Paulo? Aí você tem a estratégia em si, que seria aqui. E essa estratégia, galerinha, seria o terceiro passo. Seria o terceiro passo, que é o estudar, né? O estudar. Como você estuda a teoria? Você estuda a teoria. Oh, meu Deus do céu! Você estuda teoria mais a lei seca. Bora, pô. E depois, e é fundamental você estudar mais questões de concurso, que aí fecha, tá? E depois que você fez tudo isso, o que que eu tô explicando, não é possível, né? Não é possível que depois desse vídeo ainda vai ter gente com dúvida sobre isso aqui. Depois de tudo isso aqui, você tem que estudar a teoria, a lei seca e mais questões de concurso. Paulo, só isso me garante no concurso? Não. E aí vem, aqui agora vem o pulo do gato. É aqui que vem o pulo do gato para qualquer candidato. Depois que ele faz todo esse malabarismo. E agora vem uma coisa que muitos candidatos, eles desconhecem. É a famosa retenção do conteúdo. É isso que falta para eles. Por exemplo, a gente passa uma prova de concurso, o cara não sabe, o cara não tem ideia o que é o artigo 312 do Código Penal, ele não tem ideia de que tá lá, como é que tá distribuído, ele não sabe como é que tá a distribuição do artigo 121 do Código Penal, que, salvo engano, vai até o parágrafo 7º e depois ele vai para o artigo 122. E aí, no caso, como concurseiro que somos, quando você domina tudo isso aqui, né, que é a retenção do conteúdo, você faz essa retenção, tá aqui, ó, retenção,
Para quem não sabe o que é retenção, é memorizar. Você pode fazer isso fazendo questões, fazendo mapas mentais. Você faz a retenção pelos... Você pode fazer a retenção por flashcard. Você pode fazer a retenção por meio de resumos. Só que resumos seus. Tá? Não vai comprar resumo que não existe isso, tá? Quer terceirizar o trabalho? Não dá certo. Questão de quem... Vamos lá. Fazer muito exercício, mapas mentais, tá? Flashcard, seus resumos. Aí a outra, ensinando. No caso, eu. Certo? Que mais? Fichas, resumo, né? Enfim, cara, se tiver outra coisa que tu queiras, questão de concurso, mapa mental, flashcard, resumo, ensinando, fichas, resumos. Ah, outra coisa aqui, vamos lá, que eu acabei esquecendo aqui. Que aí você pode introduzir nesse processo aqui. Que seria aqui, vou puxar pra cá. Fazendo provas, né? Enfim, basicamente é isso. Bom, galera, tá quase chegando uma hora de vídeo. Eu sei que eu exagerei, mas eu precisava fazer isso, precisava trabalhar. E tá aqui, olha, o meu cronograma. Eu tô estudando, tô criando e tal. E aí, agora, se tu chegou até aqui, porque tu tá querendo alguma coisa. Tu tá querendo alguma coisa. Vocês estão querem me ajuda, acreditou nas minhas abobrinhas, acreditou na minha no meu fala. Então, o que eu quero fazer agora? Agora só chegou aqui quem quer realmente. Agora eu posso falar. Qual é a minha ideia, galera? A minha ideia é criar um grupo, e esse grupo vai pagar R$20 por mês. E esse grupo vai ter todo o meu material. Material que eu faço, assim, ó, isso aqui, e o grupo que eu vou me dedicar, por isso que é R$20, que eu vou dar esses materiais todinho aqui. Eu não quero, vou logo falando aqui, quem chegou até aqui, vou logo avisando, eu não quero Zé Ruela na minha vida, não quero empata, não quero gente reclamando, eu quero gente que tá afim de estudar, e sabe que a prova não vai sair agora. E se você não tem condições de pagar um cursinho, olha, aqui em Belém tem um cursinho chamado Elite. Sabe quanto ele está cobrando? R$250. Então, se você acha que eu sou merda, como muitos falam aí, cara, vai no Elite, paga lá R$250, um curso completo. É a minha sugestão. Só que eu vou te falar uma coisa. Eu confesso pra ti, tu vai só pagar e pegar a matéria. Eu sei que muitos sabem como é que funciona cursinho. Cursinho não quer saber de ti não, mano. Cursinho vai pagar, e se tu aprendeu, aprendeu. Se não aprendeu, te ferra. Eu sei como é que funciona, mas eu acho importante você fazer o cursinho, pra você pegar a experiência e tal. Então, eu acho que aqueles que não podem pagar o cursinho podem fazer comigo. E aqueles que podem pagar o cursinho, faz comigo também. É R$20. Por quê? Porque aí você vai ter algo que você não vai ter no cursinho. Que eu vou fazer muitas baterias. E a outra coisa é que eu quero fazer o que eu gosto de fazer, né? Eu me considero assim. Lembra da época do Anderson Silva, do Spider-Man? O Spider-Man, ele é bom, mas ele precisava de alguém para bater. Então vocês podem me usar para bater, né? Como Spark, eles chamam, né? Por quê? Porque eu preparo o material, preparo as baterias, aí eu te entrego durante toda a semana, né? Não é semana toda, tipo, só domingo. Eu tenho a semana inteira para produzir as baterias, entregar no grupo
E aí eu passo o gabarito. E aí a gente pode fazer via live, porque eu preparo aqui a bateria e mando para vocês. E aí uma galera assiste ao vivo e outra galera vê depois. Porque o que importa, na minha opinião, é você fazer muito exercício. Muito, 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 muito exercício. Porque olha só, fazer cursinho é legal, mas vai chegar uma hora que tu vai enjoar, cara. Tu vai faltar as aulas, não vai seguir o que o cara falou. Então a ideia, eu acho que o principal, quando você faz prova de concurso, é você quer acertar as provas, não é ter conhecimento disso aqui. Você não quer saber disso aqui, você quer passar. E passar é fazendo muitas questões, é treinar a mente. Cara, quantas pessoas boas que estudaram no cursinho, chega na prova, ela leva um farelão, ela leva uma rapada, que ela perde o caminho de casa. Por quê? Descuido, falta de técnica, falta de estudar, enfim, mas outros passam. Mas vocês viram, né? Não é todo mundo que passa. Poucos. Então, a minha ideia é o seguinte, pegar aquelas pessoas que não têm esperança, que não têm condições financeiras de pagar um cursinho, e eu vou tentar ajudar de alguma forma. Porque, de fato, eu sei que é muito difícil, cara. É difícil pra caramba. Mas eu tô tentando. Como eu tô estudando, eu tô construindo meu material. Não custa nada eu fornecer pra vocês. Mas é todo mundo que eu vou fazer isso? Não, porque eu não vou ter tempo. Mas se eu conseguir ter um grupo, a galera pagando R$20, eu vou preparando as apostilas teóricas e vou passando pra galera. Junto com o exercício, junto com a dedicação no grupo, a pessoa vai poder conversar comigo. Se quiser, eu posso fazer uma videochamada, dar aula, explicar, porque às vezes a pessoa só quer conversar. Eu sei que é pouco, eu espero. Ainda bem que não tem muita gente querendo, porque senão não é dar conta. Então, se eu conseguir montar 10 pessoas, pô, tá top pra mim. 10 pessoas pra eu me dedicar por mês. Ó, lembrando, R$20 é por mês, tá? Você paga R$20 todo mês e eu me comprometo a te ajudar. Material, com apostila. Eu gosto de preparar material, sabe? Me ajudou demais na APM. E como você sabe, quem ensina aprende muito. Então, essa história, é isso que eu quero fazer. Então, se você está disposto, acha que isso aqui vale a pena, você quer fazer, beleza. É só você entrar em contato comigo via zap no privado. E aí a gente conversa. O ideal seria todo mundo que mandar mensagem para mim, o ideal seria a gente fazer uma videochamada, um meet. Eu queria conversar contigo. Ou se você não quiser esperar essa videochamada, a gente pode conversar pelo WhatsApp, né, pela videochamada, e bater um papo. A minha intenção é ajudar quem quer ser ajudado, de fato, porque eu sei que tem muita gente que quer passar para a Polícia Penal, não sabe como, é perdido. O cursinho não vai te dar aquela dedicação exclusiva de te ensinar, de fato. Às vezes a pessoa fica com vergonha de perguntar, tipo, professor, o que é a Constituição? Tem gente que tem vergonha de perguntar. Então, se você estudar comigo, cara, eu vou te ensinar tudo isso aqui, ó. Toda essa papagaiada aqui, eu vou te ensinar tudo. Com material. Tudo bitinho, ó. Tá vendo? Vocês estão vendo aí meu material? Primeiro que tem gente que não tem essa ideia, né? De estudar dessa forma. Tá aí, ó. Primeira coisa que a pessoa faz, ela pega o conteúdo programático e estuda desse jeito, ó. Paulo, eu vou ter todo esse conteúdo que tu tá mostrando aqui pra mim? Sim, todo. Porque eu preciso estudar. E aí eu preparo o material e te entrego. Cara, vai ser... Essa turma, se eu montar, eu vou ter muito orgulho dela, sabe? Porque eu vou ficar assim, porra, eu tô ajudando um monte de gente por R$20. E também tem um detalhe, né? Se eu tiver pessoas que queiram ficar comigo, no sentido de dar aula, pessoas que queiram ficar no meu projeto, na minha mentoria, e essas pessoas passarem no concurso igual a mim, é que vai ser muito, muito orgulho pra mim, sabe? Eu já aprovei muitas pessoas que eu não imaginava que a pessoa ia passar por minha causa, mas elas falam que eu ajudei de alguma forma, então, beleza.
Só que essa aqui não, essa aqui vai ser uma turma mesmo que eu vou me dedicar, eu vou entregar material, eu vou fazer um meet com elas ou live no canal conversando como eu estou fazendo agora. Então vai ser algo assim que eu nunca tinha feito na minha vida, então eu espero que muitas pessoas, eu espero que algumas pessoas, pessoas que queiram mesmo, que estão dispostas a ficar comigo e tudo mais, a estudar, a continuar. E aí, por exemplo, com tudo isso, se a demanda for muito grande, por exemplo, se passar de 20, aí eu vou pensar em diminuir para R$ 10. Ah, Paulo, por que tu tá diminuindo? Porque eu não quero ganhar dinheiro com isso aqui. Eu quero, porque assim, é muito tempo a pessoa comigo, então no cursinho ela vai gastar 250 logo em 3 meses, em 2 meses e meio, né? 250. Aí não passou, mais 250. Só aí são 500 pau. Aí não passou, não teve edital, mais 250. Só aí são 750. Aí não teve edital, mais uma turma de. Aí já gastou R$ 1.000. Já gastou R$ 1.000. Porque o edital não vai sair esse ano. É só ano que vem. E agora é só pontapé inicial. E eu sei que a maioria das pessoas não tem grana para gastar. Mas eu tô pensando, não sei. Vai depender muito de como é que vai ser isso e tudo mais. Mas a princípio, a primeira parte é R$ 20 para o canal, lógico, não é nem para mim. E eu vou me comprometer a criar esse grupo. E esse grupo vai ter tudo de mim: material que eu vou produzir, deixar lá, bateria de exercício. E todo domingo ou todo sábado, dependendo da galera, uma bateria de todas as matérias, tá? Por exemplo, língua portuguesa, a gente vai treinar português. Execução da pena, a Lei 7.72.10, constitucional, administrativo, penal, processo penal e o conhecimento específico, que são as leis, né? São várias leis. Então, dá muito trabalho, mas eu vou estudar e eu passo para vocês, tá bom? Todo o material e detalhe, a gente vai ler junto, estudar junto, eu vou dando as dicas, fazendo as questões. E outra, gente, pensa comigo. Quem ficar nesse projeto comigo aqui, cara, vocês vão estar me ajudando. Porque olha, eu vou ter que me esforçar aqui para estudar, tá afiado, para passar para vocês. Então, pensa comigo. Vocês vão estar contribuindo com R$ 20, né? Que é bem irrisório. Mas eu vou ganhar muito porque eu vou estar estudando, vou estar ensinando, falando e tudo. Vai ser muito legal. Espero que dê certo. Bora ver quem vai querer. Tudo bem? Então é isso que eu pude explicar. Por isso que eu botei um vídeo enorme e tudo mais. Não é assim que eu gosto de fazer, mas tive que fazer isso porque o grupo tá grande, a galera tá falando lá, a pessoa. Eu criei um grupo, que é o grupo da manada. Mas eu quero um grupo moderado, sabe? O grupo dos focados, os policiais penais focado, na qual o grupo vai ser único e exclusivamente para trocar informação, eu trazer muito conteúdo, sabe? Eu trazer meu computador desligou, porque você quer perder esse vídeo. Trazer muito conteúdo e muita informação, porque eu estudo e eu vou te dar tudo que eu tenho. Eu vou exaurir tudo que eu tiver para poder te ajudar nessa pequena jornada para aprovação. Lembrando, galera, eu estou estudando agora porque eu quero passar em primeiro lugar, tá certo? E eu quero te ajudar a você conquistar essa vaga de maneira muito humilde, de maneira muito consciente, ponderado, sabe? Em saber é o seguinte: prova de concurso não tem mistério nenhum. É você finalizar todo o edital e depois fazer isso que eu expliquei aqui, olha. Você precisa fazer essa parte aqui, olha. Tá vendo? Você tem aqui. Aqui o edital, né, que você estuda, cronograma, estuda e a retenção. Que é nessa parte que a galera peca, não consegue sair dessa parte aqui do terceiro passo. Não consegue chegar aqui na retenção. E aí não grava, né? Por isso quando eu pergunto as coisas, fica voando e tudo mais. E assim, eu também passei por isso. E agora eu estou estudando diariamente porque eu preciso passar para delegado e eu tenho que fazer provas, vai ter o TSE. Enfim, aí com vocês, vocês vão me ajudar e eu
vou ajudar vocês e a gente se ajuda junto. Essa é a ideia, essa pelo menos é a intenção, tá certo? E aí, se você perceber que eu sou uma merda mesmo, não presto, aí tu sai, tá certo? É isso. E caso alguém mande mensagem pra mim, lembra, só vai começar esse grupo a partir de março. Você só vai realmente pagar a partir de março. Agora é só uma prévia. Quem for querer, eu vou criar um grupo de... um grupo prévio. Pré-mentoria. Vou botar assim. Vou ver como é que eu falo no nome do grupo. Mas é só uma prévia. Prévia da mentoria da PP. A pessoa entra, aí a gente conversa, faz os primeiros trabalhos. E aí, quem entrar, né? Quem mandar mensagem, eu vou adicionar nesse grupo. A gente vai trabalhar esse mês agora de fevereiro. E março, eu saio desse grupo. Eu saio do grupo. E já vou ter o grupo já definitivo. Já o grupo Tropa de Elite, sei lá. Grupo focado na Polícia Penal, aqueles que realmente vão pagar todo mês os R$20. E aí eu vou me dedicar para esse grupo. Lá que a gente vai falar do concurso, notícias, provas, minhas ideias, resumo, exercício, matéria para falar. Por exemplo, tudo isso aqui dá para falar, fazer lives. Enfim, lá eu vou falar tudo. Lá eu vou me dedicar para esse grupo. Os outros, eu vou deixar de mão. Só vou entrar lá para pegar informação, pegar meme, pegar as informações desconexas. A gente percebe, galera, olha só. Concurso público é assim. Tu tem que separar o joio do trigo. Tu separa, fica aqueles caroção. Pessoas que não mudam, galera. Não tem como. É dar murro em ponta de faca. Não tem, tu não muda essas pessoas. Tu pode fazer o que tu quiser. Mas eu quero pegar só a nata, sabe? Sabe aquele fino pó, sacudir e trabalhar só com esse. Eu quero perder a minha energia só com pessoas que mereçam que eu perca a minha energia. Eu quero só a nata. Não quero o bagaço, eu quero só o fino trato, sabe? O puro suco de pessoas que querem mudar de vida, assim como um dia eu me esforcei e passei no concurso. Passei no CFO, passei na Polícia Penal, passei na SESP, TRE, TJ, na PC, passei na PC para escrivão e tudo mais. Enfim, então, eu quero fazer isso porque me ajuda, porque eu fico estudando, motivado, e ajuda outras pessoas que também estão motivadas, mas de alguma forma estão cansadas do cursinho ou não tem grana para pagar. E R$20, meu amigo, não tem como você não ter todo mês, tá certo? E eu, como estou me atualizando, eu compro meus cursos, estou fazendo e eu vou passar tudo isso para vocês. Tudo para vocês. O material que eu vou entregar e a gente vai trabalhar a leitura, explicando. Eu quase pegar na mão da pessoa para ensinar tudo que eu sei. E eu só posso falar isso porque eu estou fazendo prova, estou passando e você, de alguma forma, pode me dar um voto de confiança. Tá? É isso. Meu nome é Paulo, canal Pai Fox, se você não é inscrito, se inscreva. Se você já é, deixa o like ou dislike, compartilha esse vídeo, toca a sinetinha, tamo junto e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!